Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like se inscreva aqui no canal. Contribua conosco mandando o seu super chat ou o seu pix aqui para manter o nosso trabalho acontecendo. E temos o nosso Falcon 9 aqui do Space Orbit. As últimas unidades, tem mais quatro unidades desse Falcon 9 apenas. E aproveita para pegar, ele vai ajudar a gente na nossa live aqui de hoje. Mas também pode ser seu, tá certo? Ah, vamos lá, estamos hoje com a missão Starlink grupo 6 traço 6, levando 22 satélites Starlink para a nossa querida órbita terrestre baixa, tá certo? Vamos lá, ah, vamos ver aqui, vamos ver aqui, menos de um minuto, o Falcon 9 está no controle da contagem, agora só vai dar scrub se o Falcon 9 pedir, vamos ver, vamos ver, 45 segundos, vai mandando o seu... É, foguetinho aí no chat para ajudar o Falcon 9 a subir. Vamos lá. Deram OK para o lançamento. Vambora. Vambora. Vamos ver aqui. Vamos ver 18 segundinhos. Mais um Falcon 9 vai partir direto do SLC40 nos Estados Unidos na Flórida. Vamos embora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acendendo o pavio e subindo mais um Falcon 9, partindo o Falcon 9. Direto da Flórida para uma órbita terrestre de baixa, levando 22 satélites da Starlink, a maior constelação do planeta. Vamos lá, por enquanto tudo ok, por enquanto, tudo bonito. Estamos chegando a 400 km por hora, a 1 km de altitude. E o próximo evento que veremos será o Max Q, o momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Vamos lá. Vamos lá. Está vindo o Falcon 9. Vamos, por enquanto tudo certo, tudo dentro da normalidade, passamos da velocidade do som. Agora, muito bem. Aí. Maravilha, 8 km de altitude. Vamos nos aproximando do Max bela Belas imagens aí por enquanto. Belíssimas imagens. Do Falcon 9. 12 km de altitude. Passando pelo Max Q neste momento. 1.700 km por hora e acelerando. Começa a formar ali a trilha um pouquinho ali de. Uh, por causa da queima. É só a condensação. É só a água, tá, gente? Vamos. Agora para o Mico, o Woman Engine Cutoff. Cut off, tá Eles vão cortar os nove motores aqui do nosso Falcon 9 e fazer a separação dos estágios. E aí, se volta para a Terra, este vai para o espaço. Logo depois da separação, a gente já tem a separação das coifas também. Essa peça aqui que protege a carga vai ser separada também. Tá bom, Isso aqui é recuperado porque custa 6 milhões de dólares. E vale a pena, a SpaceX, reutilizá Beleza? Vamos lá. Quase dois minutos de missão Vamos lá, agora sim, quase 5 mil km por hora, 39 km de altitude, é alto pra caramba Hoje a carga tem mais de 17 toneladas de massa, é muito pesada Olha só a câmera, olha que bela imagem da tela Ou oh, se tiver a câmera 4K hoje no segundo estágio, vai ser bonito, hein? Vai ser bonito demais, cara bom, vamos lá, vamos lá. Vamos ver. Câmera aí no segundo, do primeiro estágio, olhando para a tubeira do segundo estágio. Vai rolar a separação, já, já desligou, vai separar. Separação realizada com sucesso e temos a câmera top hoje. Temos câmera 4K hoje no segundo estágio. Ó, oh, ligando o motor do segundo estágio nesse momento, enquanto o Falcon 9 vai voltar para a Terra, temos aquela imagem espetacular da superfície do nosso planeta ali. Da a linha da atmosfera, demais, hein, cara? Que bonito, que bonito! Ó, oh, nem parece que a gente faz um monte de groselha aqui embaixo, né? Sensacional, por enquanto tudo bonito, por enquanto tudo certo. Aí vai a coifa, vai embora também. A ah, coifa separada com sucesso, satélites e Starlinks expostos ao espaço. Tudo bem. O Lois falou aqui falei logo do logo, me referi logo logo de estrelas. O Lois Fernando e R$10,90. Muito obrigado pelo super superchat, meu querido. Vamos lá. Estamos acompanhando essas imagens espetaculares do lançamento, enquanto o Falcon 9 vai ab já abriu suas grid fins aqui na parte superior e começa o seu retorno para a Terra, tá bom? E A gente vai acompanhar isso tudo até o pouso. Oh. Muito bem. Hoje, ontem teve adiamento, mas hoje lançou o Falcon 9 e a gente vai acompanhando aqui. Bonito, né? Bonito demais. É. Protejam a Terra, é o único planeta que tem Coca-Cola. <laughs> ai, ai, vamos lá, meu povo. Vamos lá, fogueteiros e fogueteiras de todo o Brasil, e em todos os lugares do mundo. Estamos acompanhando mais um lançamento do Falcon 9. Por enquanto, tudo dentro da normalidade. Porque tem duas fontes de luz, não é uma fonte de luz, é um reflexo. Tá bom, um reflexo. Vamos acompanhando aqui belíssimas imagens do primeiro e segundo estágio. Agora a ideia é eles colocarem uma câmera ferrada no, no primeiro estágio também, ia ficar muito bom. Eles vão chegar lá. Vamos lá. O sol tá no horizonte, sim, tá lá no horizonte lá, lá marcando a linha da atmosfera. Vamos ver aqui. Olha, o dire para olhar o, o pouso você tem que olhar para nordeste, tá? Nor de Orlando? É, vai ter que olhar para o leste, na verdade. Leste, perdão. Vamos ver aqui. Vamos vendo aqui, 11.500 km por hora, 7.200 km por hora no primeiro estágio, à sua esquerda. E o próximo evento que veremos será a queima de reentrada, onde vão ligar três motorizinhos aqui do Falcon para reduzir essa velocidade bastante. Tá bom? Vamos acompanhando aqui. Por enquanto, tudo dentro, tudo dentro da normalidade. E lá vai o Falcon 9, 5 minutos e meio de missão. O primeiro estágio, o segundo estágio, que é a, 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 a telemetria da direita, o que você está vendo na tela agora à sua direita, ele vai até 27 mil km por hora aproximadamente. Enquanto o primeiro estágio vai se preparando para retornar para a Terra. Vamos lá, tudo bonitinho. Queima de reentrada acontecendo daqui a pouco. Faltam aproximadamente 3 minutinhos aí para o pouco menos de 3 minutos para o pouso. Senhoras e senhores, afivelem seus assentos e movam sua poltrona para a posição vertical e fechem as suas bandejas. Esta bagaça vai pousar. Vamos lá. E o segundo estágio continua queimando seu oxigênio líquido e o RP1 começou a queima de reentrada. Tá vindo. Reduzindo a velocidade. O nosso Falcon 9, chegando agora a 6.000 km por hora. Vai cortar uma queima de 20 segundos. E cortou. Boa. 5.800 km por hora, 42 km de altitude. E vamos para o pouso. Tá bom? Vamos para o pouso que será daqui a pouquinho. Afinal, eles vão ligar o motor Merlin mais uma última vez, o motor central, só mais o mesmo motor, e vão abrir o trem de pouso. E pousar na balsa. Tá certo? Bonitinho. Lembrando que você pode comprar este Falcon 9 na loja do Fogueteiro, que está aqui em cima. Em spacearbit.com.br você pode ter esse Falcon e fazer isso aqui que eu estou fazendo na sua casa durante os lançamentos do Falcon. Beleza? Vamos lá. Estamos com 1.600 pessoas aqui. mil pessoas não deram o joinha, o like, o gostei. Aproveita para dar o, um, o gostei. Que você mostra gostando do conteúdo aí e a gente fica feliz. Vamos lá. Vamos lá. Primeiro estágio do Falcon 9 a 1600 km por hora, 9 km de altitude, se aproximando para o pouso. Daqui a pouquinho já estará em velocidade subsônica. Vamos lá, vamos acompanhar agora, 6 km e meio de altitude vai vir para o pouso. o queima do segundo estágio acaba praticamente junto com o pouso, tá? Então a gente vai ver as coisas meio juntas ali. Tudo bonitinho por enquanto Interessante notar que a SpaceX até hoje Nunca teve nenhuma falha em segundo estágio De nenhum dos seus foguetes Falcon 9 e Falcon Heavy Tá bom? Isso é muito impressionante em mais de 200 voos Começou a queima de pouso Tá vindo o Falcon 9, cadê a balsa? Vamos achar a balsa que vai receber a, O booster de hoje A Just Read the Instructions Tá vindo 300 km por hora, já tem imagem na balsa, vai vir, vai abrir o trem de pouso. Cadê o Falcon 9? Tá aí na balsa, vai abrir, abriu e Pousou mais um Falcon 9. Eita, negócio bonito que a gente gosta de ver. Maravilha, pousou bem no meio, cara! Ó, foi ó, sensacional. E é isso, a, segunda, a queima do segundo estágio vai terminar agora. 27 mil km por hora, cortou, maravilha. Queima do segundo estágio realizada. Aguardando a confirmação da injeção orbital. Tá esfriando o motor ali. Muito bem. Deu injeção orbital realizada com sucesso. Muito bom, maravilha. E a missão hoje tecnicamente dura uma hora, tá? Mas eles não vão transmitir toda a separação do satélite, também tá como tem acontecido com frequência. É, esse Falcon vai passar por cima do Brasil, mas não esperem conseguir ver nada, tá? Porque ele não vai estar tá, é, com o motor funcionando, tá certo? Então, maravilha, parabéns a SpaceX que fez mais um lançamento sensacional.